Gente, por falar aí em outubro, domingão agora, né, acontece a segunda corrida de rua da Rede Feminina de Combate ao Câncer, né? Acontece aqui em Três Lagoas. E as inscrições se encerram hoje. São esperados mais de 300 atletas. Confira. Estamos no ânimo igual da corrida. As inscrições elas se encerram hoje à noite, então corre que ainda dá tempo. O valor de R$ 50 mais taxa de inscrição. E para pegar os kits, a gente vai liberar a partir de amanhã lá no shopping, na loja Live. Vai poder pegar lá, tudo está conforme o regulamento no site. Agora, Isabelle, é uma corrida beneficente para ajudar a rede feminina. Toda a arrecadação vai ser utilizada aqui na rede de assistência a essas famílias. Exatamente, a corrida é 100% designado dinheiro para a rede feminina. Como a gente sempre frisa, a gente faz o leilão todos os anos, esse ano a gente não conseguiu, então a gente retomou a ideia da corrida, inclusive para incentivar a população, a sociedade em geral, a praticar esportes. Então, a gente, como foi um sucesso a primeira, a gente retomou a segunda edição esse ano. Percursos. Nós temos três percursos, 3 quilômetros a caminhada, saindo do shopping, vai ali do lado do loteamento Santa Helena e volta. Tem os 5 quilômetros, que também é saindo do shopping, vai até o Vila de Leão e volta. E 10 quilômetros até o balneário e volta. Deixa eu só fazer uma observação, que eu quero muita atenção no que eu vou dizer. Nós mudamos o horário da corrida. O horário da corrida estava previsto para 7 horas, mas agora mudamos para 6 horas da manhã. Por quê? Esse calor, a gente está pensando do bem-estar de todo mundo, foi um pedido geral e a gente conseguiu atender. Então, atenção, a corrida sai no dia 1º de outubro, às 6 horas da manhã do shopping. Isabelle, vamos reforçar então que ainda dá tempo das pessoas virem até aqui a Rede Feminino fazer a inscrição, passa certinho o endereço e o horário limite para fazer essa inscrição. O horário é até à noite hoje, mas não é feito aqui na rede feminina. É feito pelo site do KM, tá? Então é só entrar lá, já vai estar direcionado certinho para fazer o link, vai ter o link para fazer a inscrição. Todos os inscritos vão ter direito a chip e medalha. Aí vai ter a premiação, né? Troféu do primeiro ao quinto, acho que são três, quatro escalas diferentes. Mas medalha e chip vão ser para todos os inscritos. E camiseta também. A camiseta vai ser essa daqui, para os corredores, para os participantes, independentes caminhada ou corrida. E a que eu estou vestindo é só da organização.